Oi, tudo bem? Meu nome é Tatiane, sou professora de História. Estou aqui para te convidar para estudar um pouquinho sobre pré-história. O roteiro que nós vamos estudar hoje é pré-história, o período Neolítico e Paleolítico é o período que divide ali a pré-história, né? A origem da propriedade privada e a divisão da história. Boa parte desses conceitos nós entendemos na última aula, onde se falou sobre história, né? Bom, a pré-história é uma etapa onde se começa o desenvolvimento do ser humano, né? O homem, então, começa a se entender enquanto ser social, ele constitui uma família, né? Porém, ele ainda não sabe lidar com as técnicas, assim, ele não, ele trabalha muito com caça, pesca, né? Ele utiliza os utensílios que a natureza lhe proporciona, é uma pedra, um pedaço de pau, não é isso? E ele utiliza, por exemplo, a pedra bruta, como ela está lá na natureza, para se defender o pedaço de pau. Ele ainda não domina as técnicas necessárias para ele poder se diferenciar, né, naquela sociedade ali e poder fazer diferente, né? No período da pré-história, que se divide entre paleolítico e neolítico, há uma diferença de comportamento entre esses dois períodos. Nós separamos aqui duas imagens. Essas duas imagens, primeiro, uma trata sobre o período paleolítico e o outro, o período neolítico. Esse período é conhecido também como período da pedra lascada, né? Por que pedra lascada? Porque eles não dominavam a técnica de polimento, eles não dominavam técnicas essenciais para que o trabalho deles fosse facilitado. Então, assim, havia sim uma distribuição de atividades, né? Você vê que um aqui está caçando, o outro está pescando, um está limpando a caça, o outro está aqui tentando criar um instrumento de trabalho, né? Quebrando as pedras, mas não há assim uma atividade aprimorada, bem feita. Eles estavam tentando fazer o melhor, mas até então eles estavam trabalhando de uma forma muito bruta, né? Por isso que se chama período da pedra lascada, porque eles utilizam instrumentos ainda muito brutos. Bom, nesse mesmo período eles começam a descobrir coisas muito importantes que mudaria o rumo da história deles, que foi o fogo. Com, né, a descoberta do fogo, eles então começam a fazer o endurecimento da cerâmica, fazia um copo de barro, já endurecia ele, então esse instrumento já tinha uma durabilidade maior. Então eles começam a usar também algumas técnicas diferenciadas que praticamente deram a eles um certo desenvolvimento, né? Nesse período aqui, eles começam a utilizar a agricultura, a perceber que eles poderiam ficar em um lugar fixo. Porque, como eles eram nômades, né, como a gente viu na última aula, eles eram nômades, eles estavam em um local, esgotava os recursos naturais daquele local, e então eles iam para um outro local. Ele pescava, caçava. Quando eles viam que ali não tinha mais um fruto na árvore, porque eles já tinham esgotado os recursos, então eles partiam para um novo território. Quando eles então conseguem administrar a agricultura, conseguir plantar, conseguir colher, conseguir estabelecer uma rota próxima ao rio, porque eles percebiam que aquela rota ali tinha então uma fonte de peixe, uma fonte de água, os animais ficavam próximos porque eles precisam também de água, então eles perceberam que era interessante, eles começarem a se estabelecer em um determinado local. Então, foram dois momentos assim, duas situações. É muito importante a descoberta do fogo, né? E eles começarem a perceber que poderiam se fixar, ao invés de ficar sempre viajando de um local para outro. Há então aí uma certa mudança de comportamento. Essa mudança de comportamento, então, dá origem a um outro período que a gente chama de Neolítico, que seria o período da pedra polida. Por que pedra polida? Porque eles já tinham uma certa técnica de polir uma pedra, torná-la mais fina, pontiaguda, para quê? Para se defender de outros animais, para caçar, não é isso? Eles já usavam, perceberam que eles poderiam usar o fogo não só para endurecer o barro, né? Mas como também eles poderiam usar para
cozer a comida, a carne que ele caçava, o peixe, então já há um certo desenvolvimento. Nesse período também, eles descobrem o metal, começam a trabalhar um pouco com o metal também, e eles começam a criar um conceito de sociedade. Você vê aqui nessa imagem que eles já têm uma casa sendo construída, duas, uma comunidade se formando ali. Há alguns ali cortando algo que nos parece trigo, então certamente ele já domina a agricultura, não é isso? Então há uma evolução no período neolítico, por isso que a gente chama pedra polida, certo? Vamos lá. Bom, o período paleolítico inicia-se com o desenvolvimento dos primeiros seres humanos e termina com a revolução agrícola, né? Quando começa a revolução agrícola, acaba o período praticamente do período paleolítico. Os alimentos eram obtidos então pela caça, né? Pela coleta de raízes, de frutos, pela pesca, e eles viviam basicamente disso. Eles não tinham muito trabalho em manusear, né, instrumentos, técnicas de caça e coisas desse tipo. Bom, os humanos, eles eram então nômades, não é isso? E algo importante para eles foi o domínio do fogo, né? Quando começa e quando termina o período paleolítico? A gente viu ali que quando o homem surge, o que é que acontece, né? Então, você lembra da resposta? Vamos ver se você acertou agora. Bom, se inicia então com o desenvolvimento dos primeiros homens e termina com a Revolução Agrícola. O que significa a descoberta do fogo para os seres humanos do período paleolítico? Você lembra o que é que significou? Foi interessante? Foi bom? Foi normal? Todo mundo conhece fogo. O que será? Vamos ver. Bom, com o fogo, então, eles conseguiam calor, proteção contra animais e usavam para o endurecimento de utensílios de barro, né? Que passou depois a ser utilizado para a preparação dos alimentos. Então, foi um salto, né? Que eles tiveram. Bom, aqui então vamos estudar o período neolítico. Como a gente viu antes, há uma distinção entre ele e o paleolítico. Por quê? Porque eles já dominavam algumas técnicas, né, agrícola, né, técnicas de manuseio de instrumentos como pedra, pau, né? E aqui uma das coisas mais importantes foi o desenvolvimento da agricultura. Eles aprendem técnicas de colher, de plantar, eles aprendem um pouco sobre estações. Quando é que eu devo plantar? Agora é o momento certo, né? Não. Esse fruto, essa semente é melhor plantar adiante, baseado em suas próprias experiências. Então, a gente tem aí uma revolução da agricultura, né? Que os permitiu se tornar fixos à terra, a terem uma propriedade. Antes, ninguém era dono de nada, não é verdade? Todos iam ali, caçavam, pescavam, o peixe não tinha dono. E o que eles caçavam também não tinha dono, agora não. Agora, ele botou lá uma casa. Ele disse que aquela casa é dele e ele então planta, e aquela plantação também, todo mundo sabe quem foi que plantou, embora eles vivessem em comunidade, uns ajudando eles, mas já se há uma ideia, um conceito de propriedade. Nesse momento, aqui é uma ideia de propriedade, né? Você já sabe quem sabe determinada técnica, quem não sabe, quem sabe polir a pedra de uma forma que ela fique mais afiada. Mas sabe também aquela outra pessoa, aquele outro pai de família, que sabe melhor plantar, né, uma semente. Então, se chama sedentarização. O que é isso? É ele se fixar na terra. Ele percebeu que ele pode ficar ficando ali, se desenvolver mais, criar os seus filhos ali, e esses filhos se acostumarem com aquele ambiente, não é? Bom, então eles começam a construir palafitas, que seriam casas até sobre as águas, mas contanto que ele se fixasse em um ponto e estabelecesse ali uma comunidade. Isso servia para se proteger de animais, de predadores, contra as intempéries do tempo, né? Às vezes, tem regiões que há uma diferença muito grande climática, a hora faz muito frio, em outro período da estação faz muito calor. Então, isso tudo era importante para que
eles se desenvolvessem, eles tivessem uma qualidade de vida melhor, né? Eles foram aprendendo com a história anterior, né, o que poderiam fazer melhor para viver melhor. Bom, a origem da propriedade privada e do Estado. Bom, quando o homem, então, se fixa em um determinado local, ele cria ali raízes, né? Ele cria raízes, ele ali tem uma família, ele tem amigos, ele tem parentes, né? Ele cria ali uma relação, que a gente chama relação social. Ele cria ali um vínculo social. Porém, a gente sabe que esses vínculos sociais, eles nos trazem também dificuldades. Às vezes a gente tem um problema com o vizinho, tem um problema com uma outra pessoa da comunidade. Esses problemas precisam ser resolvidos, não é verdade? Bom, com os seres humanos ali em uma sociedade, com muitas pessoas reunidas, muitas famílias, é preciso então ocorrer algo que dê a eles norte, lei, regras. Então surge o Estado. O Estado, ele traz ali mecanismos de segurança para cada família daquela, porque então passa a existir regras, né? Regras que fazem com que essa convivência seja mais fácil, né? Para que se cometa menos erros, para que se respeite o limite do que é seu, do que é do outro, do que você pode fazer, de até onde você pode chegar. Certo? Então, por volta de 6.000 a.C., então começa a utilização dos metais com técnicas de fundição. Como a gente viu, eles começam a usar o fogo, então eles começam a esquentar o fogo e percebe que eles podem manipular o metal, ele se torna mais maleável e com o tempo ele endurece. Então assim, ele, olha, isso aqui eu posso fazer dessa forma para que eu tenha um instrumento que me dê uma precisão na hora de atacar um animal ou de cavar um buraco. Então, ele já aprendeu ali mecanismos e técnicas para facilitar a sua vida. Ocorre, então, a divisão do trabalho, né? Como assim? Tem alguém que é muito bom em fazer esse metal. Tem outro que é muito bom em agricultura. E cada um com sua particularidade. E uma das coisas importantes também é a criação da moeda, né? Então, eles criando eles sabendo lidar com o metal, com a utilização do metal, ele, então, cria também a moeda, né? Cria o conceito de propriedade privada, né? Então, para garantir que a propriedade daquela pessoa, né, seja protegida, então eles fazem leis e cria-se então o Estado, né, que dá-se aí origem ao que a gente conhece hoje, né? A gente viu lá no conceito de história como a história é importante. Por quê? Vejam uma situação como essa aqui. Eles foram convivendo, aprimorando técnicas, utilizando técnicas, foram evoluindo, amadurecendo, crescendo, né, aprendendo com as experiências anteriores, né, e investindo, se gastando no que eles estavam fazendo. Então, eles começam a crescer, começam a se proteger, a ter uma qualidade de vida maior, né? Até o ponto deles criarem um Estado, né? Vamos à atividade. A atividade aqui é para completar, né? Vamos completar essa frase aqui. A frase é: o período neolítico se estende do desenvolvimento de quê? Até a invenção do quê? Você se lembra? Vamos ver então se você acertou. Da agricultura, né? Do desenvolvimento da agricultura, das primeiras técnicas de agricultura. E vai até a invenção de quê? Da escrita, né? Como nasceram o Estado e o poder político? Você se lembra como foi que surgiu o Estado? Qual foi a necessidade que se teve de criar um Estado naquela sociedade do período neolítico, da pedra polida? Para garantir a propriedade privada, né? Os donos das terras, dos instrumentos, eles precisavam criar regras que os protegessem, porque já pensou se eles fizessem os seus instrumentos e todo mundo saísse pegando,
né? Então precisava ter regras que os protegesse, que cuidasse daquele patrimônio, né? Bom, então a gente viu aí sobre a pré-história, os períodos paleolítico e neolítico, a origem da propriedade privada e uma divisão da história, né? Muito importante que ocorreu com vários fatores, como a escrita, como a própria invenção do fogo, técnicas agrícolas, tudo isso fez uma mudança na história, né? Isso muito importante. Bom, o material que nós usamos aqui é o Caderno do Futuro, do IBEP. Nele você pode tirar mais dúvidas, né? Tentar entender um pouco mais da história. Se ficou alguma dúvida, você pode tirá-las, né? E espero vê-los em breve nas próximas aulas. Obrigada, viu?